am shamed, lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky. You spawn, you're a little late. Hey there, what's up? Good morning, good afternoon, good evening. I'm Teacher Ivan, and today this is a podcast, especially for those who are going to practice the good manners words, ok? E aí, pessoal? Beleza? Sou o professor Ivan e hoje esse pequeno áudio aqui é para praticar as boas maneiras, palavrinhas e expressões do nosso dia a dia, ok? Então, assim, quanto mais deep fundo você for, mais os áudios vão ficando mais em inglês. And that's good for you. E é bom pra você, tá? Pra que você se acostume já com o inglês do nosso everyday, do nosso dia a dia, beleza? Bom, this exercise is gonna work in three steps. Esse exercício vai funcionar de três formas, em três passos. Primeiro passo é que eu estarei falando tudo em inglês, todas as expressões em inglês, né? Duas vezes. Você, na primeira vez você repete, na segunda vez você traduz. Certo? Antes da minha tradução. Você traduz antes da minha tradução. Beleza? Na segunda parte, eu vou falar em português as palavras e expressões. E você, obviamente, da primeira vez, você só tem que traduzir. Né? Você traduz. Se possível, você vai ouvir duas vezes. Então, você traduz antes da minha tradução. Beleza? And the last but not least, e o último, mas não menos importante, né? Eu vou misturar. Se eu falar inglês pra você, você não tem que repetir, você só tem que traduzir pro português. E se hora ou outra eu falar português, né, as expressõezinhas, você tem que falar em inglês. Beleza? Let's get started! Let's go, guys! Well, vamos lá. Então, vamos começar. Excuse me. Excuse me. Com licença. Lembrando que quando eu falei a primeira vez excuse me, você tinha que repetir. E quando eu falei excuse me, você tinha que traduzir antes da minha tradução. Ok? Então, excuse me pode ser também ei, com licença. Próximo. Please. Please. Por favor. Next. O próximo. Sorry. Sorry. Desculpa. Ou dependendo da entonação. Sorry. Sorry. É o nosso. O quê? Quem? O quê? Como? Hã? Thank you. Thank you. Obrigado. You're welcome. You're welcome. De nada. I don't know. I don't know. Eu não sei. I understand. I understand. Entendi. I don't remember. I don't remember. Eu não me lembro. Welcome. Welcome. Bem-vindo. Yes. Yes. Sim. Bye. Bye. Tchau. No. No. Não. Muito bem, se você fez correto, esse primeiro passo foi eu falando inglês, você repete. Quando eu falasse de novo, você traduzia antes da minha tradução. Let's go for the second step. Vamos para o passo 2. O passo 2 é o seguinte, eu vou falar em português. Você não tem que repetir em português, porque você já sabe português, a não ser que você seja um nativo da língua inglesa e esteja praticando português agora, né? Mas nesse caso não é o caso, acredito, nosso. Então eu vou falar em português, você de imediato já traduz.
certo? Antes da minha tradução. Let's go! Let's get started! Vamos iniciar. De nada. De nada é you're welcome. Não. Não is no. Obrigado. Obrigado. Em inglês é thank you. Eu não me lembro. Eu não me lembro é I don't remember. Próximo. Com licença. Com licença é excuse me. Next, o próximo. Tchau. Tchau é bye. Eu não sei. Eu não sei. I don't know. Desculpa. Desculpa. Sorry. Sim. Sim. Yes. Bem-vindo. Bem-vindo, ou seja, bem-vindo. Em inglês é welcome. Eu entendi. Eu entendi é I understand. Por favor. Por favor, é please. Very good, my friend. Se você fez correto, the second step, o segundo passo, eu falei em português, você traduziu. Alright? Agora eu vou alternar. Se eu falar inglês, você fala português. E se eu falar português, você fala inglês. Dessa vez eu não estarei corrigindo. Good luck. Boa sorte. É você com todo o seu conhecimento. Do the best you can. Ok? Faça o melhor que você puder. Valendo. I don't know. Welcome. Tchau. Excuse me. Eu entendi. Thank you. Com licença. Sorry. Sim. Bye. De nada. I understand. Obrigado. That's it, guys. É isso aí. Se você fez correto, toda vez que você escutava eu falando inglês, você falava português. E se eu falasse em português, você iria traduzir para o inglês. Alright? So, practice, practice and practice, ok? Practice makes perfect. A prática leva à perfeição, tá bom? Listen to this as many times as you need. Escute isso quantas vezes for necessário, tá bom? E aí você vai praticando, praticando. Thank you for listening and see you next time. Bye-bye for now.